Oi, gente, tudo bem? Jota de artesanato. Agora a gente vai fazer a última peça desse nosso curso, né? Que é o porta-retrato. Eu pintei o porta-retrato é de MDF, eu não pintei atrás, mas quem quiser pode pintar. Como é para mim mesmo, eu não pintei, tá? E aí eu passei uma camada de tinta branca e depois por cima eu escolhi esse verdinho claro, quase tudo eu tô colocando, né? Um verdinho claro. Então ficou nossa porta-retrato assim. Agora a gente vai decorar, tá bom? Então vamos lá. É, as medidas, tá, gente? Olha, para a cabeça nós vamos usar 99 gramas de massa, tá? Para a bundinha nós vamos usar 50 gramas de massa. Para o rabinho nós vamos usar 9 gramas. Para os pés nós vamos usar 23 gramas cada um, tá? Então aqui já está a medida que nós vamos trabalhar. Já anotaram? Então vamos trabalhar. O pezinho, vamos lá. Faz uma bolinha e depois faz esse formato. Faz uma bolinha, depois faz a cinturinha na bolinha e fica nesse formato, tá? Eu vou colocar uma do lado do outro para poder eu apertar e eu ver que os dois estão do mesmo tamanho, tá? Então, ó, aqui eu vou arredondar. Vou fazer essa posição, tá? Vou dar uma leve amassadinha. Vou fazer os dedinhos, ok? Dessa forma aqui. E aí a gente faz a mesma coisa com esse aqui, tá? Ó, dedinho. E aí a gente ajeita, arredonda bem bonitinho. Ficou dois pezinhos, ok? Vou pegar aqui uma massa, deixa eu ver aqui. A cor que vocês quiserem, tá? Eu vou colocar um verdinho. Não, verdinho não. Eu tinha um rosinho aqui, mas acabou. Tem que tingir massa, gente. Tem um pedacinho aqui ainda. Vou usar ele. Rosinha. Eu vou fazer, ó. Bolinhas pequenas para colocar nos dedinhos, tá? Ficou assim, gente, olha. Né? Deixa eu pegar aqui o EVA, senão fica mudando de posição. Pezinho, olha que gracinha. Né? Arredonda direitinho, vai ficar bem bonitinho. Agora nós vamos fazer o bumbuzinho. A bolinha, né? Vamos fazer um rolinho assim. Vamos dar uma leve amassada. E vamos pegar o rabinho. E vamos colar aqui. Com a régua, eu vou tirar uma lasquinha retinha. Para poder a gente colar depois no porta-retrato, tá? É bem fácil, tá vendo, gente? Aqui, pra, como se diz? Pra cabeça, vou massagear minha bola. Vou apertar aqui e arredondar aqui embaixo.
que eu faço a linha dos olhos. Vou pegar uma bolinha pequena. A sacolinha e vou colar aqui. Vou partir. Puxei uma boquinha. Com a massa rosa, eu vou fazer o narizinho. É uma coxinha pequena. E aí eu colo aqui no meu focinho. Tá? Vou botar uma linguinha. E vou botar um olhinho. Vamos alisar bastante. Bota em cima assim da mesa e alisa para ficar bem redondinho. Isso aí, as imperfeições, tá? E agora eu vou botar o olhinho. Deixa eu ver aqui que olhinho que eu vou botar. E cabe tanto o olhinho M como o olhinho G. Eu não tenho G, vou botar o M. Porque eu gosto dos meus olhinhos pequenininhos, não sei por causa de quê. Mas eu sempre gostei de botar o olhinho pequenininho. Deixa eu ver se eu acho um aqui legal. É tantos que a gente fica assim sem. Eu não tô vendendo olhos, tá, gente? Eu parei já faz um tempo. Porque era muito problema, né? Aí eu desisti. Deixa eu ver se eu não achar outro, eu uso aquele ali. Ah, vou usar esse aqui. Aí vou colocar um olhinho, vou colocar esse. Tem aqui rosa. Viu? Agora a gente pega a orelha. Dois rolinhos de 18 gramas. Oito gramas cada orelhinha, tá? Vamos deixar aqui e vamos fazer umas cenourinhas. Tá vendo? É só pegar do tamanho que vocês querem, a massinha, e fazer as cenourinhas. Quem não souber, não conseguir, mesmo ensinando, na loja da JD Artesanato,
Tem molde lindo de cenourinha. Tem molde de coelho também, tá, gente? A Páscoa chegando aí. Aproveite para fazer as suas compras. Fazemos buraquinho. E aí a gente pega a massinha verde, sem mistério, que eu já falei artesanato. Essa parte que vocês vão arrasar. Vendo, ó, faz umas coxinhas, uma. Dois, três, quatro. Vou passar a cola. Aperto. E aí eu puxo as folhinhas. Vendo? Agora vamos montar. Eu vou pegar aqui o corpinho com o bumbum, com o rabinho. E eu vou colar aqui do lado. Vamos agora colar os dois pezinhos. Passamos cola e vamos colar aqui. Você vai passar cola aqui no calcanhar, não aqui, tá? Porque não pode colar aqui, porque aqui nós vamos colocar a foto, ok? A cabecinha. Vou usar também uma instantaneazinha para ajudar. Vamos passar a cola. E vamos passar uma instantânea. Para facilitar. Segurar um pouquinho, né? Espera aí que eu vou colar esse aqui por último, para não pesar, para a gente dar um jeitinho aqui na cabeça. Tá? Vou colar o bumbum por último. Vai colar. Vamos colar as cenourinhas. A gente pode colar onde achar melhor, tá, gente? E agora nós vamos colocar as orelhas. Coloca dois palitinhos de dente. Dois palitinhos de dente. Passa a cola na pontinha da orelha e vamos enfiar até o final.
Mesma coisa aqui. Olha que legal. Vou apertar. Ai, tem uma abelhinha querendo me morder aqui, gente. Olha que legal, gente. É? Que legal. Deixa eu apoiar aqui. Olha a abelha querendo me morder, gente. Eu sei que eu tô gostosa, mas. Ai, Deus. Eu pego mais um pouquinho de massa. Faço umas coxinhas. E vou colar aqui no meio, como se fosse cabelinho. Tô fazendo assim rápido para vocês verem. Mas vou dar uma dica. Quando vocês forem fazer, faz e só monta de um dia pro outro, pô, pra ele tá bem firme, tá? Pra não ficar mudando de posição. Olha, eu vou fazer um lacinho. Quem tem molde lacinho, faz no molde, tá? Ou se não, usa lacinho de pano. Eu tô fazendo aqui o lacinho no molde da Mini que tem na loja JD Artesanato, Mini e Mickey. E aí eu vou colocar aqui o meu lacinho. E agora eu vou colar, né? O meu bumbum. O meu bumbum não, o bumbum do coelho. Ai. Sai, colinha. A colinha tá querendo acabar. E ajeito. E aí vocês botam para secar. E tá aí nosso porta-retrato. Espero que vocês tenham gostado, tá? Tá lindo e maravilhoso. Para fazer mais um, né? Um trabalho para fazer parte do nosso grupo. Que são uma, duas, três, quatro, cinco, seis peças. Nosso grupo de WhatsApp. Espero que vocês gostem. Beijo para vocês e até o próximo.